Só aquele lado dois, no três de cima ao lado assim, e que já está feito, não? This is finish, this is finish, this is not finish, another is finish. How about the corner, brother? Still corner is not complete. Okay, very good. Very good. This side, okay? This side, clean little bit. Do not be see. And this side is 100. Take it slowly. Good. Isto é a prova que pintava a segunda de malta. Vamos mais uma vez. Vai chegar a 100 micrômetros. Mais uma, falta essa daqui. Sam, I think it's too much paint, man. It's too much. Good. Good.
very fast, no?